Amigo produtor, você quer saber como você pode manejar fisiologicamente sua planta do início até o fim? Acompanhe agora a dica dos nossos parceiros Aminoagro. O Aminoagro H+ possui um excelente efeito anti-estresse, principalmente em condições de veranico. Além disso, possui uma forte ação hormonal, que promove a planta um melhor engalhamento. Avaliações de campo demonstram um aumento de até 19% no número de nós reprodutivos. Aumentar o número de nós reprodutivos é muito importante, mas também é muito importante que você ajude a sua planta a assegurar que o maior número de flores possíveis se tornem vagens viáveis. Amigo produtor, você sabe qual é o valor de uma vagem a mais por planta para você na fase reprodutiva? Se você considerar 11 plantas por metro e um PMS de 150 gramas, isso vai te render 4 sacas a mais por alqueire. Para que você obtenha um rendimento maior segurando mais vagens por planta, use o Aminoagro Flor, um bioestimulante completo especialmente desenhado para esta fase importante da planta. Além disso, produtor, não esqueça de manter o equilíbrio do seu solo, aproveitando melhor a adubação através de uma ativação dos micro-organismos do solo e um maior desenvolvimento do sistema radicular. Para isso, utilize o Moltop, o mais consolidado condicionador de solo do mercado. Procure a nossa equipe ou os CTVs da AgroSem e adquira as soluções Aminoagro para aumentar a produtividade da sua lavoura. Os produtos Aminoagro estão presentes na maior campanha da história da AgroSem. Tec100, foco em produtividade.